Olá, boa noite, Brasil! Começa agora o nosso sensacional, nosso encontro de todas as quintas-feiras. Gente, eu adoro quando passa bem rapidinho, já chega quinta-feira pra gente se encontrar aqui na telinha da RedeTV. Bom, gente, a nossa convidada de hoje é muito especial. Olha, eu vou te falar uma coisa, vou te contar. Eu fiquei assim impressionada que tem 18 anos que essa mulher não beija na boca, não faz festinha, não tá namorando. Gente, será que como que ela consegue ficar sem um crush? 18 anos já. Você aí na sua casa, você conseguiria ficar assim 18 anos sem namorar, sem fazer uma festinha? A Sara Shiva vai vir aqui no nosso palco e vai contar tudo isso pra gente. Seja muito bem-vinda, Sara Shiva! Uau, meu Deus, que linda! Ai, é cotovelo, né? Agora é só a coiote, né? Ah, que bela! Combinando, estamos combinando. Não, eu botei uma corzinha, você também. Olha, tá linda de viver. Seja linda. Muito bem-vinda. Ai, que pena que a gente não pode abraçar, né? Eu queria abraçar. Por favor, senta aí. Ai, Sara, quanto Nossa, tempo. Eu tenho certeza que você amou esse look. Lógico que amei. Você dá uma verdadeira princesa, né? É uma princesa. Uma essa princesa. É. Nossa, quanto tempo que a gente não se vê? Eu tava com saudade de você, mulher. Tava muito sumida. A gente não se vê desde aquele café maravilhoso que você preparou pra mim. Deus daquele café. Aquele café foi tão bom, né? Foi. Verdade. Eu amo sempre estar com você, Dani. Ah, eu também. Porque eu tava você com saudade. É uma princesa, então eu me identifico. Ô, Sara, você sabe o que eu falei assim, cada vez que, a gente vai gravar, que eu vou falar sobre você, os anos vão aumentando, né? Tipo, ah, mais de 10 anos, eu achava bastante. Aí daqui a pouco, mais de 15 anos, agora já tá quase boldas de prata, né? Porque 18 é 25, daqui a pouco é 25, né, mulher? E eu acho engraçado, porque vocês contam melhor o tempo do que eu. Eu já perdi a conta. Você já perdeu a conta? Eu tava fazendo a conta nesses dias, porque me perguntaram muitas vezes, né? Quanto tempo que você não, né, não faz aquilo maravilhoso, que você não beija na boca, que você, né? Aí eu falei, gente, eu fui fazer as contas, eu acho, pelas minhas contas, que tem uns 18 anos ou mais. É, foi o que eu falei, 18 anos. 18 ou mais, anos. Eu não sei, gente, porque assim, é um pouco confuso pra mim. Eu não lembro muito bem a data exata quando eu comecei, mas eu tenho uma ideia. Daquele período em diante, assim, eu decidi mesmo me consagrar ao Senhor, pertencer mesmo ao Senhor em todas as áreas da minha vida. Não é fácil, mas é uma escolha que eu fiz pelo meu chamado ministerial, por eu ser uma pastora, uma missionária. Então, eu fiz essa escolha por amor ao Senhor. Eu acho que... Eu tenho, para eu poder pôr a mão em alguém e orar, sabe, Dani? Eu tenho que ter mãos limpas. Entendi. Eu tenho que ter... Não, veja bem, eu não estou dizendo que sexo é sujo. Não é isso. Nem Mas puro. Desde que tenha um propósito. Desde que seja dentro do casamento, então ele é sagrado. Mas uma vez que ele é tirado do casamento, não há um compromisso, não há uma proteção da mulher. Entendi. Não há nenhuma garantia. E o sexo, ele gera vida, né? Gera bebês, gera... Nós somos, eu falo muito isso, nós mulheres somos portais. Energia também, é uma troca de energia também, né? Isso, uma troca de energia, uma troca de espíritos. Mas eu falo muito, tenho falado muito isso, nós mulheres somos portais, entre aspas, por onde pessoas vêm para a Terra através da nossa barriga. Entendi. Né? Então, nós recebemos vidas, nós somos o canal para vidas nascerem nessa Terra, através de nós. E é muito difícil, às vezes, para algumas pessoas entenderem que, para nós, a consequência do sexo sem um compromisso é muito, muito grave. A mulher pode ter o direito de viver a vida que ela quiser, mas ela precisa entender e ter essa consciência, e nós temos que ensinar os homens isso, né? Eu queria começar, antes a gente vai entrar nesse assunto, a gente vai falar sobre isso, mas eu queria já começar já com uma notícia polêmica. Isso, muitas polêmicas. Muitas polêmicas com Sara Shiva, sempre tem. Eu queria ressaltar uma manchete, bota aí no telão essa manchete, que eu queria já começar... Para esclarecer essa manchete. Graças a Deus que olha, você vai falar disso. Jura? Olha só. Sara Shiva polemiza ao afirmar que crente gordo não vai para o céu. Sara, que história é essa? Gente, que absurdo. Isso é um absurdo. Inventaram isso. Você sabe que fizeram isso comigo, menina? Um pessoal maldoso. Não, mas é uma aspa. Aspa quer dizer pois que você falou. Pois é, e não falei. Fui fazer uma entrevista para um canal bem desses de crente mesmo, bem evangélico mesmo.
E aí cheguei no programa, a gente está falando o assunto só Bíblia, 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 princípios de Deus, Bíblia. De repente, no meio da entrevista, surge o assunto de Gálatas 5, que é uma lista de pecados. Os 7 pecados capitais? É, tipo isso, mas é uma lista mais extensa do que 7. E aí vai aquela listinha dos pecados que a gente não deve cometer, porque esses pecados levam a pessoa pro inferno, para as trevas. Não cometa e não viva nessa prática. Se você errou, escorregou, é uma coisa. Uma pessoa que vive afundada nisso, fazendo isso o tempo inteiro, não quer se arrepender, não quer sair do mal, entendeu? Entendi. E aí, no meio disso, tá lá uma lista. E eu estava falando, brigando com o pessoal, falando assim, eu num programa evangélico. Eu estava dizendo assim, os crentes evangélicos são, às vezes, muito hipócritas. Por quê? O discurso queria falar essa mensagem. Porque fala do pecado do outro que fuma, fala do pecado do outro que bebe, mas come, o crente come, que é só misericórdia. Você sabe que quando vai ter buffet de casamentos, se o buffet souber que é para crente, o buffet cobra o dobro. Ah, para, vai. Porque eles falam o seguinte, eles não bebem, mas eles comem o dobro. Ah, entendi. Isso é real. Aí a gente está falando disso, e no meio disso, eu solto assim... A glutonaria é o pecado que está na lista, tem vários pecados. Glutonaria não é gordo, glutonaria é que o povo não sabe português, Dani. Glutonaria significa compulsão alimentar. Gula ou compulsão. O que acontece é que tem magros assim, secas assim, homens e mulheres, que são compulsivos, que não são gordos. Ou seja, não necessariamente a glutonaria gera gordura. Gordura, porque às vezes a pessoa tem um metabolismo muito acelerado. Eu era isso, esse pecado. É porque o que eu comia, eu não vou pro céu, porque eu comia 22 pedaços de pizza. Eu também. Só que eu engordava, então vamos então, lá. Então, nessa época eu não engordava. Eu luto contra a obesidade. Uhum. Então, são assuntos diferentes. A obesidade, ela é... Pode ser a consequência de vários fatores, não apenas da compulsão. Porém, a compulsão, ela também pode gerar obesidade. Tem gente que não fica gordo, né? Come até e não fica, né? Tem gente que não engorda. Então, o que eu quis dizer? Eu quis dizer, é por isso... Aí eu soltei essa frase e o pessoal pegou essa frase. Então, tiraram do contexto. Então, tipo assim, crente gordo não existe isso. No meio disso, eu falei assim, é por isso que tem tanto crente gordo. Aí eles entenderam que gordo e glutão era a mesma coisa. Eu falei, porque crente não fuma, não bebe, mas não come. Bebe, não fuma, ou seja, o pecado do crente, por isso que você vai encontrar muito crente gordo. Aí eu bati nisso, eu falei de mim, falei, eu tô lutando, olha isso na entrevista. Falei, eu tô lutando contra isso, porque pra mim que não fumo, não bebo, não faço aquilo maravilhoso. Aquilo maravilhoso? Ai, eu caio na comida. Então eu tava me colocando o meu na reta, eu tava me queimando também, falando de mal de você mim. É crente, tá comendo muito. E você falou de você. Eles pegaram essa entrevista, Dani, 4 anos depois. Dani, 4 anos, vê se não é maldade. Pegaram esse pedaço, isolaram, editaram e criaram essa legenda. Porque trocaram a palavra glutão e glutonaria por gordo. Ah, mas isso acontece muito. Eu até hoje eu escolhi minha profissão pelo todinho, então tá tudo certo. Até hoje. Pois é, só que o problema, Dani, é que a gente... O nível do alcance do problema... É que foi divulgado pelo Catraca Livre, foi divulgado, foram mais de 2 milhões de views. E eu não tenho esse nível de alcance para desmentir. Só que uma coisa, Dani, é a pessoa achar que você falou outra coisa, a pessoa se ofender achando que você tem uma gordofobia. Imagina, meu pastor é gordo, eu fui gorda há anos, luto... Tô bem gordinha, mas ainda bem que a gente é linda, né? A gente pode engordar um pouquinho, a gente fica linda, mesmo assim, não tem problema. A questão é, muitas pessoas, eu trabalho com autoestima, o tempo inteiro eu sou conselheira sentimental, então isso eu recebi e-mails, eu recebi mensagens de pessoas me agredindo, me xingando. Aí você vê, aí não... Me ameaçando, porque, então você é uma gordofóbica, eu falei, opa... Aí o negócio ficou feio. Então, eu decidi começar a falar disso, porque eu pensei, isso é uma bobagem? Todo mundo vai saber que eu não falei.
espalharam como se eu tivesse falado. E como eu não sou... Hoje a gente desmistificou isso, né? Eu acho que sim, né? Então, assim, gente... daqui a 2 anos, provavelmente, vão voltar de novo com essa fake. Aí fala pra assistir o Sensacional aqui, pegar no YouTube. Exatamente, porque eu tenho falado isso pras pessoas. Falado, gente, o objetivo de algumas pessoas é só ser hater na nossa rede social, no nosso Instagram. Mas você que é uma pessoa pública, uma pessoa que tem, né, bastante seguidores, tá ali... Não, sim, você fala com muitas mulheres. O seu culto das princesas, um negócio bomba ali, que a gente vai falar disso. Então, sim, você é uma benção. Graças a Deus. Então, você tem uma influência muito grande, ainda mais nesse meio, assim, né, de crente, de religião. Sim. Muita gente não dá o braço a torcer, Dani, para me seguir nas redes sociais. Eu te sigo, faz você tempo. Você me segue, eu também te sigo. Mas eu digo assim, muita gente... Eu não tenho 1 milhão de seguidores hoje, né? Principalmente porque eu tenho status de solteira. E no nosso país existe uma idolatria. Presta atenção, gente, para ninguém fazer um fake com isso. Entre aspas, vamos lá, o português, né? Da nossa língua. Idolatria, entre aspas. Muitas pessoas no Brasil, existe uma cultura de idolatria com o status de casada, o status de arrumar um homem, o status de ter um homem. Isso é puro machismo, como se a mulher, o valor da mulher estivesse só se ela só tem valor se tiver um homem ao lado dela. Isso é muito errado. Então, eu fico imaginando, no dia que eu tirar uma selfie falando, gente, estou namorando... Vai de um bombar, dia para o outro eu vou ter 1 milhão. Porque, não, agora ela tem. Eu escuto isso das pessoas. Vai fazer campanha do edredom, campanha do travesseiro, do maçom da perfeito, o colchão perfeito para o casal. Eu espero. Mas eu digo assim, muitas pessoas vão lá todo dia, eu olho lá o meu... A circulação lá das minhas redes tem todo dia 1 milhão de pessoas entrando, mas tenho 300 mil seguidores. Ah, lá no meu Face eu tenho 500 mil, mas eu tenho tipo 2 milhões e meio, 3 milhões de pessoas que... Circulando ali. Ou seja, as pessoas entram pra ver, mas elas não querem dar o braço a torcer que segue a pastora Sara Shiva. Ai, demais a pastora Sara Shiva. Ó, tem outras manchetes? Vamos colocar as outras manchetes também? Vamos. Cadê a próxima manchete pra gente ver? Tem várias, e a gente vai debater isso agora. Andressa Urach volta a detonar a igreja evangélica. 6 anos de lavagem cerebral. Tadinha, poxa, ela que foi triste. A igreja realmente, assim, salvou a vida dela, né? Porque ela teve um encontro com Deus, pelo que eu vi ela falando, né? Tal. Eu não conheço, Dani, só deixar claro aqui para todo mundo. Eu não conheço a história da Andressa Urach. O que eu sei é o que eu vi na mídia, né? Eu li alguma coisa, eu assisti algumas entrevistas, assim, bem rápido. Eu não me aprofundei, eu não tive a chance de conhecê-la pessoalmente. Até gostaria de conhecê-la, e fico triste de saber que ela deve estar nesse estado de decepção, né? O que será que aconteceu com você? Você já teve decepção com a na sua igreja, religião, na igreja? Sim, claro. Porque o que acontece é o seguinte. A maioria das pessoas... É normal, você chega na igreja, a igreja é uma grande família, te recebe com muito amor. Mas a igreja é feita de seres humanos, e seres humanos são falhos. E não tem como, né? Se a gente começar a gerar uma expectativa... É que nem no trabalho, por exemplo. Na igreja também tem barraco, no família, trabalho tem... Família essa não coisa. É assim. Família tem... Você ama, você não vive mas, sem, que é isso, aquela mas que é difícil. 6 anos de lavagem cerebral. Eu porque não sei. Eu li ao o que respeito eu tô disso, o que, eu tô que ela doou para a igreja 1,5 milhão. Pelo que eu entendi, o que eu vi na mídia, foi por causa disso. Ela doou todo o dinheiro dela para a igreja, nas causas sociais, ajudou, sabe? Teve uma vida mais simples, abriu mão de todas as coisas que ela tinha. E no momento que ela não tinha mais, aí mudaram com ela, sabe? Assim, eu... 6 anos de lavagem cerebral, o que me passa, não sei, porque eu não li a matéria, mas o que me passa é de que, de repente, ela vê que ela estava sendo manipulada. Hoje ela enxerga isso. Uhum. Eu conheço igrejas... Já vi igrejas que não honram o nome igreja, entendeu? Que manipulam, eu já vi isso, já vi lideranças que manipulam, existe. Nós precisamos falar de Cristo para as pessoas hoje no nosso país, avisando as pessoas que nem todas as igrejas são igrejas, que existe muita seita, muita bagunça, muita zoeira, que não é igreja. Até porque a igreja, ela só é uma igreja se ela tiver uma liderança realmente bíblica e séria com a Bíblia. Com os princípios bíblicos, tem que ser bíblica a igreja.
E muitas igrejas não são. Comercial do que pelo isso. religioso, pela Muitas vida. Igrejas são manipuladoras, não são bíblicas, né? Então, ficam ensinando. Infelizmente, existem, mas felizmente não são a maioria. Que é o que eu quero dizer. Ainda existem muitas igrejas maravilhosas, ainda existem pastores maravilhosos, honestos, pessoas íntegras, sérias, que dão o sangue, a vida pelas ovelhas, pelo ministério. Eu conheço muitos. Então, eu tenho muitas experiências horríveis. Eu viajo como missionária, eu não sou pastora de igreja fixa. Eu acho que em todo setor, né, de trabalho, de profissão, sempre tem os bons e os ruins. Sim, né? Sim. E, enfim. E às vezes foi a única pessoa, né? Não é o geral, né? Porque às vezes você está num lugar... Aquela coisa, né? Tem um ruim ali, você não pode pensar que é aquele todo, né? Sim, eu como pastora missionária, Dani, eu viajo o Brasil há muitos anos, fazendo o trabalho missionário. Então, eu sempre sou recebida nas igrejas. E já fui recebida em lugares onde me trataram assim, com muito respeito, com muito carinho, com muita dignidade. Mas eu também já fui recebida em lugares onde eu cheguei e me olharam de cima embaixo... Me julgaram, me acharam jovem demais, me acharam bonita demais para ser uma mulher santa de Deus. Coisas desse tipo eu já enfrentei, eu já tive situações onde eu estava pregando, a convite de uma igreja, pregando, e o pastor levantou e mandou parar de pregar, porque eu estava pregando as escrituras sagradas, e na igreja dele não podia pregar isso. Ai, meu Deus. Entendeu? Então, ou seja, existem, infelizmente, pessoas que envergonham o evangelho, que envergonham o nome de Jesus. E, infelizmente, essas pessoas, elas crescem, porque elas veem outras pessoas prosperando. Então, tem muita gente ruim que se infiltra, assim como tem o médico bom e tem o médico que esquece o bisturi na barriga do paciente. Exatamente. Né? Existe de tudo nesse mundo. Tá. Eu espero que a Andressa, não sei se você vai assistir, Andressa, mas eu te desejo, em nome do Senhor Jesus, uma recuperação, uma transformação na sua vida verdadeira, que não dependa do homem. Não olha para o homem, não olha para o ser humano. O ser humano sempre vai frustrar. Vai falhar. O ser humano é falho. Mas olha para Cristo, olha para Jesus. Se apegue nisso, né? Porque Jesus nunca vai nos decepcionar. Mais uma manchete, bora lá, mais uma. Justiça decide que viúva terá que dividir herança com amante. O que você acha dessa manchete? Olha, meu Deus. Olha, eu acho isso muito triste. Principalmente se eu ficar sabendo, porque não está informando, que a viúva não sabia que era traída. Porque existem casos, eu conheço uma história de uma família conhecida minha, que no velório foi que a viúva descobriu que o marido tinha há 25 anos uma amante com filhos. Ah, eu conheço também. Você conhece? Conheço. E eu fiquei muito triste de saber disso, era uma pessoa conhecida minha. Eu fiquei muito triste, falei, que coisa horrível que deve ser. Isso, para mim, se ela era uma pessoa que compactuava, né? Ah, não, então eu aceito, meu bem, que você tenha uma amante. Aí eu acho que tá mais do que justo. Mas se não sabe... Né? Se não sabe, né? Então... Ela está sendo lesada duplamente, e se a amante, né, coitada? E se a amante tem filho? Será que é por causa disso? Assim, se eu tivesse no lugar dela, vou me colocar no lugar de uma pessoa dessa. Eu descobrisse que eu fui traída e que o doido tinha uma outra família aí, que tinham filhos. Eu nunca abandonaria os filhos, porque aqueles filhos não pediram para nascer, eles não têm culpa do cara ter sido um mulherengo, um mau caráter. Então, eu não puniria os filhos, eu não deixaria de ajudar. Não tem nada a ver as crianças. Eu, particularmente, eu sou assim, eu penso assim. Mas e a mulher, e a amante? Pois é, eu... Você ajudaria os filhos dela, não ela? Eu tentaria ajudar, mas é uma forma de você ajudar ela, né? Não tem como, né? Põe ali a mesa, todo mundo come na mesa da casa, né? Então, por favor. Mas assim, eu, particularmente... Eu não desampararia se tivessem filhos. Mas é uma questão muito pessoal. Eu entendo que deve gerar uma revolta, porque imagina a dor de uma mulher ao descobrir que ela estava sendo traída, enganada. E depois ainda ter que dividir é uma dupla traição, né? Então, eu não sei, eu não quero julgar. Mas eu, no meu lugar, eu ia querer conhecer os filhos. Eu ia morar tudo com você já, fazer guarda compartilhada. Não sei se ia chegar tanto, amiga. Mais uma manchete, bora lá. Gretchen chega ao 18º casamento com um músico do Pará. Essa gosta de casar, hein? Ó, você tá 18 anos sem beijar na boca, ela tá 18 anos nativa. Porque eu vi uma aspa dela, assim, ela falou assim, olha, eu prefiro casar mil vezes, sei lá quantas vezes foi, não ser uma mulher feliz do que ficar tantos anos sem infeliz num casamento. Se a Gretchen fizesse o culto das princesas online...
Olha só. Que está agora disponível em tempos de pandemia, depois comemorando 10 anos do Culto das Princesas. Se ela fizesse o Culto das Princesas online, ela nunca mais na vida dela precisava separar, divorciar e casar de novo. Esse, então, por exemplo, ela ficaria nesse... Dani, quem entra... Dani, quem entra num casa... Gente, pelo amor do pai, quem entra num casamento pra separar? Quem? Ninguém. Quem, em sua sã consciência, gasta dinheiro, gasta tempo, investe o seu coração... Ela tá super apaixonada. Ele pra acabar. Ele fez até uma tatuagem do rosto dela e tá apaixonadíssimo. Mas aí você pensa, os outros não estavam? Ela não estava também apaixonada pelos outros? Claro que tava. Né? Eu tenho certeza que ela amou todos os Mas outros. Mas por que você acha que deu dá errado assim? Dá errado porque a pessoa não sabe como começa certo com os princípios de Deus para discernir antes de se apaixonar se é príncipe, se é cachorro. Se é o cara certo, se é o cara errado. Se você não discerne antes, é uma roleta russa emocional. Mas é difícil descobrir. É como colocar assim. Uma bala, girar e falar, vamos ver se vai viver. E dar um tiro para ver se vive ou morre. Ô, Sara, mas é um perigo. Mas é muito, você mesmo falou que às vezes o diabo beija bem, né? Que é um perigo, é mau caráter, não é o que você falou? O homem canalha beija bem. Beija bem, não é? É um perigo. Tem muito idiota que beija bem, muito mau caráter que beija bem. Então, se você começa pelo beijo, você está dando um tiro no seu pé. Por quê? Porque você pode se apaixonar porque mas, ele Sara, beija bem e ele é um pilantra. Imagina Sara, o perigo que mas, você Sara, corre. Mas, Sara, imagina uma coisa. Imagina se você não beija a pessoa, aí você casa. Olha a preocupação que as mulheres têm, olha. Aí, meu Deus. A preocupação é, será que o beijo vai ser bom? Eu te digo, Dani, beijo você treina, você faz ser bom. Agora, o caráter você não muda. Esse é o problema, entendeu? Não sendo uma incompatibilidade mais grave. Mas a química, eu falo assim, sabe? Da afinidade, do... Por que que os antigos não tinham esse problema? Por que que os casamentos antigos duravam 50 anos felizes? É porque não comparava, não tinha comparação, né? Era aquilo que você estava bom, se contentava com aquilo, né? Não só porque não tinha comparação. Você comeu um chocolate, nossa, que chocolate gostoso, pronto, não preciso provar mais nada. Não tinha comparação, era um ponto, mas o outro ponto era além. O outro ponto era, vamos aprender a fazer isso ficar melhor? As pessoas estão num tempo que elas querem tudo pronto. Tudo pronto, as pessoas, né, querem entrar numa vida sexual e querem que o sexo seja de filme, de primeira. Meu, 50 tons de cinza lá. Eu já vivi isso quando eu era do mundo, de chegar de primeira não ser tão bom e melhorando com o tempo. Eu já fui do mundo, eu já tive uma vida sexual ativa no mundo antes de eu ser crente. E eu também já tive experiência quando eu era do mundo, de primeira falar uau, né? Deu show. Então, muitas pessoas ficam apegadas a isso, entendeu? Entendi. Eu te digo, nos princípios de Deus, você aprende a conhecer primeiro a essência da pessoa. Isso também e eu os acho, homens, concordo. Eles têm pânico disso. Lá no Culto das Princesas Online, eu explico. Por que que os homens não querem começar pela amizade? Porque eles se apaixonam. Eles não querem esse tipo de vínculo. Porque esse vínculo vai além do corpo físico. E o vínculo que vai além do corpo físico, Dani... Ele sustenta até envelhecer, porque mesmo que o corpo caia, o homem continua te olhando com admiração, respeito e amor. Ele quer cuidar de você, não é porque o seu corpo é bonito, não é porque ele olha e te deseja. É porque ele olha por dentro. Me deu emoção. É profundo. Oh, é profundo isso. Ele olha lá dentro de você, ele te ama na essência. Então, eu digo, sempre vai ter uma mulher mais nova do que a gente nascendo. Sempre vai ter um corpinho mais bonito que o nosso chegando. É verdade. O que que garante o olhar de um homem para uma mulher até envelhecer, gente? Sara, sabe, eu compartilho isso que você está falando também, porque é o seguinte, você não faz sexo 100% do seu dia com a pessoa. Obrigada. Não é? Obrigada. Você vai ter aquele momento de intimidade, mas você é não fica. 10% do dia. Não é? Você não tem full time ali, né? No começo é muito lindo, vassoura varre bem mesmo, né? Aquela coisa toda. Mas é exatamente a cumplicidade, o companheirismo, né? E com o tempo... A parceria, né? Do relacionamento. E com o tempo, o casal que é casado, eles têm... O que que a gente chama de casal, tá? Casado. Eles têm uma aliança, eles juraram um para o outro, vamos ficar juntos. É um pacto, é uma aliança diante de Deus. Esse casal, eles vão olhar um para o outro e a palavra divórcio é proibida. Eles vão olhar um para o outro, vem as adversidades, eles olham um para o outro e eles pensam,
nós vamos vencer isso e nós vamos superar isso. Isso, gente, está em falta, porque nós estamos vivendo uma geração onde é smartphone, é tecla touch, eu mudo, aí não quero mais, passa, assim. Então, não, isso é muito e assim, ruim. Tudo no começo é muito lindo, maravilhoso. Aí vai ser muito lindo aquele final que você falou do negócio de filme, não sei o quê. Depois passa aquela paixão toda, vem os boletos, os problemas mesmo, aquela coisa. E às vezes é pior do que aquela pessoa... Tinha aqueles defeitinhos, mas era um defeitinho bobo. E aí você arruma outro, vai trocando. Sim. E aí você fala, caramba, eu era feliz e não sabia. Sim. Porque esse tem muito mais defeito que o outro. Sim, e tem mais. É. Quem começa uma vida de relacionamento por sexo, aí foi bom, então eu vou ficar com essa pessoa. O que que essa pessoa inconscientemente, indiretamente, tá dizendo pra outra, ainda que não diga? É assim, olha, eu gosto muito de ter prazer com você. Ponto. Essa pessoa não está dizendo assim, eu gosto do que você tem dentro, eu gosto da sua essência, eu gosto das suas qualidades e também dos seus defeitos, eu aprendi a te amar com os seus defeitos. Não existe a amizade. A amizade, quando a gente tem uma amiga, uma grande amiga, a amiga a gente xinga, a gente fala, você é idiota, amiga, você fala, xinga, mas a gente ama, a gente conhece os defeitos da amiga, a gente... xinga lá na foto, alguma coisa. Amiga, paga essa foto, você tá ridícula. É uma cumplicidade, uma liberdade de ser você e a amiga ser ela. Então, eu falo, os grandes casamentos, eles têm essa química. Há essa liberdade. Não perde o respeito. Sim, porque muitas vezes com a amiga você perde até um pouco do respeito. Chega nesse nível. Sim, sim. Mas dentro de um casamento, pra dar certo, o que eu tenho pesquisado, Dani, são anos de pesquisa. Esse meu tempo, sei lá, já mais de 18 anos, talvez, eu já perdi a conta. Esses 18 anos, vamos arredondar. Nesses 18 anos, o que eu mais fiz foi estudar os casos. E estudar os casos, principalmente, dos solteiros que são frustrados, das pessoas que fazem muitas tentativas e dos casos de casamentos felizes. Olha, que legal. Porque eu quero entender o que, que eles têm em comum. E eu descobri, todos os casamentos felizes, eles têm em comum isso. Eles têm uma amizade, uma cumplicidade. Então, é além do sexo. O sexo é mais gostoso, por quê? Porque eles se olham e eles têm uma conexão que vai além do momento. Exatamente. Então, isso poucas pessoas estão vivendo, porque nós estamos num tempo difícil, viu? Mais uma manchete. Cadê a próxima manchete? Quem dá mais? Conheça 10 pessoas que já leiloaram a virgindade. É, isso aí existe, né? Existe isso mesmo? Existe. É uma coisa assim, o mundo está tão, né, longe do que a palavra de Deus manda a gente viver, que a virgindade hoje ela é tratada como motivo de zombaria. E uma das coisas mais legais do culto das princesas é que eu exalto muito a virgindade. Porque eu mostro e eu denuncio um complô maligno para destruir o valor da virgindade. E eu falo que quem está interessado em destruir sempre são os homens canalhas, não são as próprias mulheres. Muitas mulheres pensam que foi o movimento feminista lá de mil e lá vai pedrada lá para trás que fez todo esse processo para que a mulher não vivesse debaixo da opressão da virgindade. Eu falo não. Na verdade, é uma escolha. E você ser virgem até 20, até 30 anos, até 40, se você quiser, você precisa ter esse direito e ser respeitada por isso. O que a gente vê hoje, uma menina de 14, 15, 16, 17 anos virgem, ela sofre uma opressão, uma zombaria das próprias amigas. Das amigas, é como assim? Meio careta, né? Que nem quem usa droga, né? Não, tipo é pior, Dani. Ah, você não usa droga, é pior. É careta. É pior? É pior, muito pior, é assim. As amigas começam a fazer pressão para ela perder a virgindade. E um dos motivos é por quê? Os próprios homens ficam igual, como é que se fala, mosca mel, assim, ó. Porque eles ficam sabendo, a fulana é virgem. A fulana, ninguém nunca entrou nela, ninguém nunca pegou ali, ninguém nunca visitou ali. Então, as amigas também não querem esse tipo de concorrência desleal. Porque uma vez que você perdeu, perdeu para sempre. É um presente, é uma coisa que deve ser dada a alguém muito especial na sua vida. Só que há um movimento maligno, vem trabalhando por décadas e décadas, para a mulher achar que esse valor é lixo e tratar a sua virgindade como um peso do qual ela tem que se livrar. E às vezes ela meio que fica isolada, né? E aí ela não tá, porque os meninos falam, não faz nada, então vou naquela ali que é mais fácil, vai. E ela não sente sendo cortejada, sendo procurada. E os canalhas, Dani, eles querem que a mulher pense que é lixo.
Porque eles querem a virgindade. Eles querem depois sair dizendo, eu tirei a virgindade dela. O canalha, ele faz isso. Ele faz esse jogo. Isso mesmo aí. Isso, libera mesmo, dá mesmo. Então, o que, que eu digo? Por trás desse movimento, muitas mulheres não percebem que os próprios malignos, misóginos e machistas, eles trabalham orquestrando por trás a cabeça de muitas mulheres que se acham no direito igual. Tipo, quem desdém quer comprar. Tá desdenhando, mas quer comprar. Exatamente. Então, hoje em dia, se faz necessário a gente fazer um movimento culto das princesas, ele realmente empodera a mulher. Na primeira lição do culto das princesas, eu ensino o poder do não. E eu mostro que o não de uma mulher, ele é sagrado. É sagrado num grau que se perdeu na sociedade. Uhum. As mulheres, elas não sabem que elas têm o poder do não. O seu não é sagrado. O tanto que o não tem sido banalizado, é que a gente chega a ponto de ver que as mulheres com roupa indecente, que sofrem abuso, elas são zoadas ou até mesmo, também com essa roupa, como se justificasse. E eu digo, é horrível, né? Tudo bem, ela tá sendo ignorante de usar uma roupa, porque tem muito tarado que a mulher toda coberta, o cara fica tarado. Imagina você facilitar pra psicopata, né? Mas ninguém pode violar. Mas nada justifica. Nada justifica. Mesmo com a roupa pelada, o não dela é sagrado. O não de uma mulher é sagrado. É verdade. Isso é uma das coisas que eu ensino no culto das princesas. Não se pode negociar isso. As mulheres não sabem o poder do seu não, não sabem usar o poder do seu não. É Mas muito às vezes sério, fala não e mesmo assim agredida, né? Por quê? Porque existe todo um contexto do não. Existe não e não. Na aula eu falo isso, é uma aula de mais de uma hora. Eu falo isso. Existem vários tipos de não. Existe uma forma de você lidar com o seu não. Por exemplo, a tolerância da mulher brasileira é absurda. Não é uma tolerância pequena, é enorme. Eu fiz um vídeo, botei no YouTube, que é assim, você encosta nas pessoas quando você fala. Esse é o vídeo. Porque eu relato uma experiência e falo como é no nosso país. As pessoas pegam nas outras para falar. Homem estranho na rua te pega para falar. É uma falta de respeito. E a brasileira, ela não sente. Porque a brasileira, ela tem uma tolerância absurda pro não. Vem aqui, abraça que pega na cintura. É muito íntimo um homem te abraçar, pegar na tua cintura. Menina, você falou isso. Sabe que eu lembrei de uma coisa? Uma vez eu fui pra Dubai. E eu tava com meu marido e tal. E aí tava uma mulher, tipo, a gente ia subir a escada rolante. E ele muito, muito cordial, né? Muito cavalheiro. A mulher ia subir, ele meio que deixou a mulher passar. Tipo assim, não, pode ir. Fez uma gentileza. A mulher não aceitou. Não aceitou, tipo assim, ela não aceitou, ela não foi. Ela empacou ali e ele, tipo, não, pode passar, fez assim, né? Ela não aceitou. Porque pra ela seria aceitar um convite dele. É. Na cultura deles, se você faz isso, você está dizendo, tudo bem, eu aceito ir com você. Esse o linguajar que ela entendeu é, vem comigo. Ela não entendeu como a gente, né? No nosso país, a tolerância da mulher é absurda. A brasileira, você chega num grupo de pessoas, a brasileira, ela senta no colo do amigo. Você quer dizer não depois? Senta no colo do amigo. Você não sabe dizer o não. Você acha que você está dizendo não e você não está, entendeu? Eu digo isso muito para as meninas no culto das princesas, com relacionamento. Eu falo para elas assim, não deixe um homem mandar em você se ele não é casado com você. Ah, casou. Agora você negocia aí. Você manda um pouco, ele manda um pouco. Porque não tem como. A gente tem que se sujeitar uns aos outros, como a própria Bíblia diz. Sujeitai-vos uns aos outros. Orai uns pelos outros. Vamos andar um junto com o outro. Não ficar um mandando só no outro. Vamos ajudar um ao outro. Agora, muitas meninas são muito burras. A palavra é burra mesmo, que eu falei, tá? Nossa! É pra fazer meme mesmo. Vai sair a manchete, hein? Vai sair a manchete. Muitas meninas são burras, mas muitas são inteligentes. Mas muitas são burras, sabe por quê? Porque elas não sabem como dizer ou não, elas não sabem nem a linguagem mental do homem. Então eu explico, o homem, ele é assim. A mente do homem funciona da seguinte forma, ele sempre quer ganhar algo em troca. Eles não são como a gente. A gente é totalmente diferente, a forma de pensar. Então, por exemplo, se ela sai com o cara de primeira, ela deixa ele ter vários acessos a ela. Ainda que ela esteja querendo, ela não pode deixar, porque a mente do homem entende. Eu tenho o que eu quiser. Então, a mulher tem que treinar a mente masculina e ensinar pra ele, comigo não é assim, não. Aqui não é bagunça, não. Isso vai dar mulher. Ai, eu acho que quando eu namorava, quando eu era mais jovem, quando eu dava uma segurada mais, o namoro era mais demorado mesmo. Você entendeu? Eu acho. Funciona, gente. Tem demais. Surpresinha pra você, viu? Maravilhosa. Olha aí. Passando Sério? Aqui só pra mandar um recado pra minha mãe. O pessoal da produção me deu essa oportunidade imperdível de passar uma vergonha no débito pra dizer pra minha mãezinha o quanto eu a amo. Amo muito você. Você é uma mãe excepcional.
numa escala Vingadores, praticamente o Tony Stark das mães. Praticamente uma Gandalf das mães. Praticamente uma Mestre Jedi das mães. E muito obrigada por essa mãe maravilhosa que você é. Beijo. Beijo meu e do Puga, que tá com saudade já. E querendo me atacar, porque eu tô filmando ele na câmera e ele odeia ser filmado. Beijo! Linda demais. Essa é a minha filha. Ai, muito fofa, ela né? É demais. Ela é demais. Gente, que bonitinha. Quantos anos ela tá, Sara? Com essa cara de adolescente, fez 29. E ela tá namorando? Agora não. Mas não. Ela é princesa, hein? Ela é princesa? Chata, ela é exigente. Você deu o curso pra ela das princesas? Deus. Eu criei ela assim, né? Já ensinando tudo sobre a mente masculina. Ela sabe mais do que eu. Jura? Porque então ela nunca foi cachorro e eu já fui. Ah, entendi. Como eu já fui cachorra, eu tenho assim umas, como é que se fala assim, umas sequelas, aquelas lembranças que de vez em quando batem. Então você acha, será que eu tô sendo muito dura com eles? Entendi. Ela não. Quando eu tô achando que eu tô sendo muito dura, eu chamo, vem cá. Me dá aqui um palpite seu nesse aconselhamento. Aí ela me situa numa rapidez. Sério? Nossa, ela é demais. A gente tá fazendo uma série de aconselhamentos no YouTube, onde ela é a comentarista oficial dos aconselhamentos. E agora isso foi da pandemia, porque ela não mora comigo. E ela veio passar a pandemia comigo, né? O período do lockdown todo comigo. E ficou, e foi ficando, por causa dessa história toda. Ninguém sabe quando vai acabar. Aí, resumindo, eu comecei a fazer as lives e botei ela de comentarista. Gente, ninguém mais quer que ela saia agora de comentarista, porque ela faz os comentários mais engraçados. Teve uma menina contando um namorado que era horrível, ela falou, olha, é melhor você namorar uma batata frita. Batata frita vai ser mais útil. E aí o povo se acaba de rir. É uma figura, faz esse tipo de piada, é um bom humor o dia inteiro, eu rio o dia inteiro. E ela é mais exigente do que eu. Ela é chata, mas é bom. Entendeu? Por quê? Porque isso faz com que ela tenha um padrão onde a gente sabe que do namoro sempre vai descer, Dani. Do namoro não vai subir. Muitas mulheres aceitam um namorado ruinzinho e eu digo, vai piorar sempre. Nunca vai melhorar depois que casa. Se ele foi um ótimo namorado, ele vai ser um bom marido. Agora, se ele for um namoradinho marromeno, ele vai ser um... Ô, Sara, você já ouviu falar do Webcrentes? Já viu falar? Não, tá uma ouvi falar. Febre eu sou, agora. Eu sou meio lerda, tá, gente, pra essas não, coisas. Não, calma. Vou melhorar. Eu vou chamá-los. Você vai conhecer hoje. Ai, que bom. Olha, vou chamá-los aqui, então. Esté Manilha e Sara Fabiani. Por favor, sejam muito bem-vindas. Tudo bem, meninas? Por favor, a gente tem que se cumprimentar de longe, né? Que demais! Então quer dizer que vocês estão se beijadas. É web crentes. Uau, você nunca ouviu falar já, legal. Não, Sara? Nunca ouviu falar, Sara? Não, eu sou gente, eu sou assim, meio ET. Eu não vejo televisão. Eu quase. A minha internet é toda pra trabalho. Eu sou meio devagar, mas eu vou melhorar, prometo. Mas eu tô muito feliz de gente, estar aqui. Gente, que ideia! Vocês passam conteúdos da Bíblia de uma forma mais assim, orgânica, mais descolada. Como que é? De onde que surgiu isso? Porque tá uma febre, todo mundo faz uns vídeos, né? Aí tem o TikTok. Os webcrentes começaram mais no Twitter. Uma comunidade, eu queria compartilhar o que eu acredito, eu queria conhecer mais cristãos do Brasil inteiro e eu comecei a tuitar. E na internet, principalmente no Twitter, a gente já usa muito a palavra web amigo, que é para pessoas que você conheceu pela internet. Aí eu falei, por que não os web crentes, né? Que são crentes que se conheceram pela internet. E eu comecei a usar a palavra e quando eu vi, tava todo mundo usando. Você que então foi percussora, comecei a percussora. Começou a divulgar. Hashtag web crentes. Exatamente. Web crentes. Somente um crente que tá ali na internet para conhecer outro crente, compartilhar o evangelho de forma mais simples. E no começo, assim, você não sentiu um bullying, assim, às vezes? Porque, querendo ou não, as coisas de Deus, a gente, é muita coisa de seriedade, né? Aquela coisa muito... E, de repente, meio que fazer uma coisa mais descolada, assim. Você não recebeu críticas no começo? De falar, poxa, olha o jeito que você está tratando esse assunto. Do meio cristão foi pouco, até porque as pessoas... Tinha muitos jovens ali na internet, então eles gostam dessa linguagem de memes, aprender a Bíblia através de memes. Várias pessoas já falaram, fui ler a Bíblia por causa desse meme. Então, isso é muito legal. As críticas foram mais de quem não era cristão, que às vezes me acompanhava, mas não era cristão e viu o conteúdo e começou a me criticar, não gostou muito da mudança de conteúdo. Mas os cristãos, a maioria, apoiam. E você, Esther, você tá com uma roupa super diferente. De onde que surgiu essa roupa? Parece que eu acho que tem algum personagem usando essa roupa. É de um desenho. É de um desenho? Qual que é o desenho? Naruto. Ah, olha aqui, ó. E como que surgiu esse personagem de você se vestir assim, de fazer... Foi bem por acaso. Eu comecei a gravar vídeos no TikTok, né, falando de Jesus, falando da fé, né? E daí
surgiu de eu começar a gravar vestida assim desse jeito. E o pessoal foi gostando. E daí ficou. E sempre você usa esse tipo de fantasia ou você vai mudando? Conforme o seu astral? Eu vou mudando, assim. Não é sempre que eu apareço de cosplay, né? Que o nome dessa roupa aqui é cosplay. Vamos ver um pouquinho dos seus vídeos pra gente conhecer um pouquinho melhor? Olha só. Christian. Se quer paz, amém. Se quer guerra, tu me fala. Roubaram meu cartão. Agora o pão vai chorar. Momentos que eu refleti na minha vida com Deus, vendo Naruto. Sim, você ouviu certinho. Tá, nessa parte do anime, o Naruto tá fazendo um treinamento pra controlar a Kyuubi dentro dele, quando aparece esse lado negro dele. E ele tem que lutar contra ele mesmo. E esse lado dele, cara, é um lado com raiva, rancor, ódio, porque todo mundo desprezava ele. E ele abraçou esse lado que tava sofrendo. E ele evaporou. Nossa, que demais, Esther! Nossa, que ensinamento, né? Ela falando, a gente tem o nosso lado negro, amei. Né? E assim, vocês vieram influência nessa questão mais religiosa. Como que Sim. é? Bastante seguidores, cada vez vai aumentando mais. Vocês, isso é uma carreira de vocês que estão tentando trilhar pelo outro lado? Porque tem gente que divulga, sei lá, maquiagem, outro mundo fitness, um mundo, sei lá, uma coisa mais... decoração, enfim, vocês estão indo mais para esse lado religioso, assim. É meio que uma profissão que vocês estão querendo com isso ou não? Onde vocês querem chegar com essa divulgação? Profissão, não sei. É um passatempo? O que vem é lucro? É, comigo mais ou menos, que atualmente eu sou embaixadora de uma grande editora cristã. Então, eles me mandam livros para eu ler, para eu poder indicar. E, às vezes, eu ganho uma comissão quando eu indico alguns livros para as pessoas comprarem com o link. Então, assim, a gente vai indo aos pouquinhos. Mais ou menos como uma profissão, se Deus quiser, amém. Mas, assim, eu sendo embaixadora, as pessoas gostam de enviar o conteúdo para a gente ler e compartilhar para as outras pessoas também, conhecer novos conteúdos cristãos, porque cada vez está lançando mais coisa interessante para a gente, para jovem, para adulto, de todos os tipos. Então, eles acabam acreditando na gente de influenciar também outras pessoas. Entendi. E você também pretende nesse rumo também, Esther? Ah, eu pretendo. Eu gosto muito de falar de Jesus, eu gosto muito de falar de desenhos dessa forma. Então, virar uma influencer assim seria muito gratificante. Que bênção, né? É muito legal, gente, ver elas fazendo isso, porque elas estão influenciando positivamente uma geração. Uma geração tão carente, tem tanta má influência hoje em dia, né? É. E uma coisa muito interessante, que vocês têm estilos diferentes, né? A gente está aqui, a gente tem estilos muito diferentes. E isso é muito legal, porque mostra essa diversidade de Deus, de trabalhar, né? E teve uma aceitação, assim, ninguém ficou assim, como você usa esse tipo de roupa para falar de Deus, assim? Tipo, ah, quer chamar atenção... Tem muitas essas críticas, assim. Ela deve ter sofrido um pouquinho. Não tem os haters? Tem os haters pra todo mundo, né? Tem os haters, né? Isso que eu fiquei pensando. Ou foi tranquilo? Foi bem tranquilo, sabe? Porque eu achei muitas pessoas que gostavam também e que não tinham, né? Uma pessoa que representasse, que gostasse de desenhos e falasse, ó, esse desenho, ele passa uma mensagem bíblica também. Então, foi bem legal, foi bem aceito. E assim, aceitação em casa, na igreja... Foi sem problema nenhum de fazer bem tranquilo, isso. Bem tranquilo. Tranquilo? Tranquilo. Nossa, então os não-crentes são mais ignorantes que os crentes, ô Sara? Porque ela falou que... Não é? Quem implica mais são as pessoas de dentro da igreja, né? Os mais tradicionais, né? E também há uma sede, a palavra é sede da juventude cristã, muito grande por um conteúdo que não seja chato, cafona, brega, que seja inovador, que seja divertido, alegre. Eu criei, algum tempo atrás, né, parei, depois com todo esse processo aí da pandemia, eu criei um trabalho chamado Conferência de Realeza de Príncipes e Princesas, só para solteiros adultos, porque não tem entretenimento. O entretenimento de crente é sair para comer pizza depois do culto. Entendi. É sair para comer. O crente não tem entretenimento. Aí eu criei um baile barroco das cortes.
teve gente que se conheceu dali e casou. Olha, que legal. E não era um encontro casamenteiro. Não, era um Mas encontro pra você de ver jovens, a sede assim. Das pessoas. Jovens acima de 18, uh-huh, né? Sim, não é nem sim. adolescente. Na idade delas, eu não sei se elas têm carão de muitas jovenzinhas, talvez sejam um público bastante adolescente que também siga, porque eles são muito carentes. Não tem entretenimento, não tem gente falando na linguagem que eles entendam. Então, é uma sede, é um desespero. Hoje, os pastores que têm filhos com 14, 15 anos estão, ó, ralando para conseguir, né? Ter que fazer com que os filhos consigam andar com o Senhor sem se contaminar com as coisas erradas. É difícil, né? É difícil, mas tem se levantado uma geração. Amém. Uma geração que tem falado da palavra de uma maneira atual, que tem tocado Amém. Muitas vidas. E por isso que nasceram os memes, assim, tem diversos. Vamos colocar aqui para você conhecer também, Sara? Vamos colocar alguns aqui. Esse aqui, ó. Aprender a orar em inglês para a bênção vir em dólar. Que maravilha, amém. É isso. Esse é ótimo. Todo pitcher era para ser assim, calmo, meigo e da igreja. Amei, amei. Gente, esse é muito bom. É porque os pitchers têm fama de serem endemoniados, né? De serem encapetados. São bravos, né? São pequenininhos. Eles têm fama de ter o demônio no corpo. Vai o próximo. Gente, mas tá bonitinho o cachorro, né? Espírito Santo me controlando, pregador falando heresias no culto e eu. Sara, olha esse aqui, ó. Sei que Jesus está preparando a pessoa certa para mim. Jesus, eu tô. Maravilhoso. Olha a cara de Jesus, vem com o olho assim, né? Tipo, eu tô. Essa coisa, vocês namoram? Eu namoro. Você namora? Eu tô noiva. E como que é? Você tá noiva? Isso. E a Sara tá solteira, né, Sara? Eu sou solteira. É. Eu não estou solteira. Eu falo que eu sou. Porque quando eu for casada, não é um estado que vai passar. Eu serei casada. É uma questão de entendimento. Mas eu entendo que também dá para se usar o tempo, né? Estou solteira. Mas eu sempre tento falar, eu sou solteira. Porque o cara vai ter que ser muito especial para mudar isso. Entendi. E eles são da igreja também? Sim, são da igreja e eu conheci graças à internet, o meu. Ah, pela internet? Pela internet. Ele é também web crente? Foi web crente também. Eu vi ele falando sobre escatologia, que é o estudo a respeito do fim dos tempos. E eu me interessei, a gente começou uma grande amizade, ele sendo lá de Santa Catarina, eu daqui de São Paulo, e a gente foi. Vocês estão quanto tempo juntos? Menos de um ano. E já tá noiva já? Já. O casamento já tá marcado já? Ainda não. Mas a gente já tá preparando para isso, porque a gente entendeu que foi um propósito de Deus. E claro, como que a pastora mesmo, Sara, fala, a gente começou com amizade, conversando, um conhecendo ao outro, entendendo que os propósitos dos dois estão juntos. Entendi. Que lindo, Sarinha. E quanto tempo de amizade vocês tiveram antes de começar a namorar? Como foi tudo assim, mais ou menos na pandemia, a gente ficou uns 7 meses sem conseguir se ver. Então, foi só conversas, amizade. E aí, quando a gente conseguiu se ver, para poder concretizar mesmo um relacionamento. Ah, que bom. Olha só. Que legal. E você, Esther? Eu tô namorando faz 2 anos. E antes da gente namorar, a gente meio que trocava mensagens, assim, porque eu era aqui de São Paulo e ele do Rio Grande do Sul. E daí, a gente trocava mensagens, né? A gente criou essa amizade, né? Por um ano... Fomos amigos, daí depois a gente chegou no processo de orar, né? Um outro ano orando. Então, foi passando pelos processos e agora estamos aí namorando. Vocês vão casar virgens? Sim. Sim. Sim, que nem a Sara. Tá certo então, né, Sara? É, amiga. Eu, depois de tantos anos, eu acho que o negócio voltou a mesmo a ser virgem, viu? Porque a situação... Eu não tenho nenhuma vergonha de falar isso. Pelo contrário, sabe? Que seja glorificado o nome do Senhor. Quando eu fui a primeira vez, né, numa entrevista para falar sobre santidade, sobre abstinência sexual até o casamento, foi em 2008. Naquela época, as pessoas escondiam porque havia muito mais vergonha, era muito mais bizarro. Eu recebi 4.000 e-mails de pessoas cristãs dizendo muito obrigada por você ter ido, todos falando mais ou menos a mesma coisa, mas o contexto geral era tipo esse. Obrigada por você ter ido na televisão falar e se expor. Porque eu tomei coragem, agora eu vou bater no peito e eu faço a mesma coisa que você, eu me guardo, mas eu nunca tive coragem de assumir. Até fingia que eu ficava, fingia que eu fazia as coisas para poder fazer parte do grupinho e ser aceita. Ou Olha ser aceita. Homens, não foram só mulheres. Muitas mulheres, a maioria mulher. Entendi. Mas muitos homens também me mandaram mensagem. Porque isso é muito sério, né? No Brasil, eu fui a primeira pessoa a falar isso na televisão. Falar, eu faço abstinência. Ninguém nunca tinha tido coragem de fazer isso. Era uma vergonha. Eu, inclusive, tive amigas que me ligaram para dizer, por que você está se expondo assim? Amigos da igreja.
E eu falei, querida, tem que ser glorificado o nome do Senhor. Alguém tem que falar. É maravilhoso você se guardar. Qual é o problema? Que vergonha. Não, tem que ser muito forte, né? Pra poder conseguir fazer isso, né? Você tem que ser forte o suficiente pra aguentar a zoação. As pessoas vão te zoar? Vão. E aí? Vão zoar até quem não tem como ser zoada, entendeu? Quem, todo mundo vai sofrer um bullying, gente. Nem Jesus passou ileso, livre, né? Disso. Verdade. Tem mais um meme aqui. Vamos botar outro meme. Jesus vendo você terminar com a quinta pessoa que você pediu a ele. Não me peça mais nada. As pessoas mais conservadoras, assim, da igreja não ficam bravos, assim, de ver isso? A maioria do que tá na internet, dos cristãos que estão na internet, mesmo sendo mais conservadores, alguns acham engraçado. Então, como eles estão acostumados com essa linguagem de internet, sim. Mas sempre tem um ou outro bem conservador que aí vê e fica um pouco escandalizado. Mas alguns tentam entender que são jovens, estão brincando, só meme mesmo. Muitos são falsos conservadores. Muitos são apenas pessoas religiosas que não são espiritualizadas. Porque não adianta a gente ter uma religião e ser uma pessoa com coração seco, amargo. A gente é só um religioso de plantão. Um verdadeiro cristão, ele não é só um religioso, ele é uma pessoa espiritual. Ele procura ter um relacionamento espiritual com Deus. Não apenas seguir um dogma e bater um ponto na igreja, entendeu, entendi, Dani? Entendi. Que às vezes tem muita gente... Eu sou muito atacada na internet por causa do meu jeito. As pessoas não entendem por que eu consigo rir da gargalhada, ser feliz sem beijar na boca não sei quantos mil anos, fazer sexo, não sei qual. As pessoas não entendem por que eu falo livremente sobre sexualidade. Elas acham, como é que pode? Uma crente falar isso? Elas não conseguem associar essa liberdade, essa alegria com santidade. Não, essa mulher não pode ser. Não, porque eles pensam, santidade, a pessoa é triste, a pessoa tá sempre arrasada, porque não pode fazer as coisas do mundo. O que eu digo para as pessoas é o seguinte, se você comesse o alimento espiritual, alimento entre aspas, gente, português, se você comesse o que eu como na presença de Deus, alimentasse do Espírito que eu alimento, se você tivesse a fonte que eu tenho, você entenderia, você não me acharia doida, porque você ia entender que a alegria que eu tenho, ela não depende de homem, de relacionamento, ela é uma coisa é uma que transborda. É de dentro para fora. Só quem é cristão verdadeiro que entende isso. Então, é muito comum, vocês vão receber esse tipo de crítica, nós vamos receber, quem tem alegria e bom humor, porque as pessoas acham que Deus é triste. As pessoas acham até que Deus é mau. Eu já aconselhei, eu aconselho o tempo inteiro, eu trabalho aconselhando. E eu já aconselhei mulheres, Dani, que aceitaram se casar com um homem que elas não amavam, na igreja, vestidas de noiva. E eu pergunto, por que você casou? Sou maltratada, sofro. Mas não é um caso isolado, são muitos, Dani, no Brasil inteiro. E por que você casou? Ah, porque me revelaram que ele era o homem para mim. Aí eu falo, mas você não usou a inteligência que Deus te deu para olhar os sinais óbvios? Tem sinais que são óbvios. Não, mas eu acreditei no que a pessoa me falou cegamente. Ai, meu Deus. E o homem, depois de alguns casos, o homem pagou a profeta falsa, combinou com a pessoa dizer que foi Deus, porque o homem estava afim dela. Coisas absurdas eu já vi. E mulheres que casam com um homem, aí eu pergunto, mas por que você casou com um homem que você não achava bonito, você não tinha atração, você não era amiga? Aí elas falam, porque às vezes Deus quer... A frase que solta no final é essa. É a crença que elas têm, que é a limitante. A crença limitante é, no fundo, eu acredito que a vontade de Deus não é boa e não é perfeita, não é agradável. Mas Romanos 12 diz que a vontade de Deus para nós é boa, perfeita e agradável. Deus, gente, ama você. Por que que Deus vai querer te casar com uma pessoa que não combina com você? Ai, meu Deus, é verdade. Isso é muito sério. E isso, existem pessoas assim que entram nas redes sociais. Como que você tá? Porque você sempre foi palestrante dos cultos das princesas. Como que você tá fazendo coisa online? Tá dando aula? Em primeiro lugar, né? Eu sou uma pessoa que... Eu tenho até um pouco de medo de escandalizar quando eu falo algumas coisas sobre mim. Uma das coisas sobre mim que eu acho que escandaliza é que eu abri mão de tudo para ter uma vida simples, Dani. Então, para mim, na minha fé, o importante é agradar a Deus, buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas me serão acrescentadas até a felicidade. Então, em primeiro lugar, eu quero agradar a Deus. E eu entendi que eu tinha que ter uma vida simples, não porque Deus estava mandando, não era isso. Era um treinamento. Para você ter os pés no chão, para você, de repente, vir uma bênção maior, você conseguir...
ter aquela humildade de querer aquela bênção e não ficar deslumbrada. Sim, e um treinamento, Dani, do contentamento. É. Porque a felicidade, ela tem muito a ver com contentamento. As pessoas, quando elas não estão contentes e saciadas em viver com o básico, elas começam a colocar o vazio delas para ser preenchido por coisas. Entendi. E é muito perigoso isso, é muito viciante isso. Eu conheço pastores, eu conheço cantores gospel que começaram um ministério muito bem, com um coração apaixonado por Jesus, mas começaram a cobrar. Eu nunca cobrei. Eu nunca cobrei nenhum centavo pelo meu trabalho para ministrar nas igrejas. Eu sempre preguei de graça e continuo pregando de graça até hoje. E eu conheço pessoas que começaram a cobrar um cachê de 5 mil, daqui a pouco estavam cobrando 10 mil, daqui a pouco cobrando 15 mil para ir pregar por 2 horas. Então, o que o Senhor falou comigo desde o início é: não deixe o seu coração entrar por esse caminho. Ah, isso. Não negocie o evangelho. Hoje, por exemplo, com a pandemia, eu fui obrigada, não é uma coisa que eu queria. Eu queria continuar fazendo o meu trabalho sempre de graça. Mas a gente vai fazer um trabalho como o das princesas, que não pode entrar homem. É proibido, altamente proibido para homem. O único jeito é numa plataforma fechada. Ah, entendi. E aí eu falo as verdades, né? Eu falo, gente, eu não tenho recursos hoje, pela vida simples que eu levo, para montar minha própria plataforma. Um dia, quem sabe, eu vou conseguir montar e criar minha própria plataforma, fazer um investimento. E eu vou criar minha plataforma, que ela tem um filtro específico e tal, uma segurança. Hoje eu sou obrigada a pegar uma plataforma monetizada e usar uma plataforma monetizada para conseguir filtrar. Porque a gente teve alguns homens tentando comprar o curso. Teve homem que a gente teve que cancelar o cara. O cara fez a compra, a gente teve que devolver. Você não, bloqueia o cara. Ai, meu Deus do céu, bloqueado. As aventuras da internet, né? Bom, a gente vai dar uma paradinha rapidinho. Daqui a pouquinho a gente vai fazer o Já ou Nunca do Hebe Crentes. Não saia daí. Volta com o nosso sensacional. A gente tá aqui com a Sara Shiva, com essa lindona aqui que também tá arrasando, com a Esther e a outra Sara. Ô, Sara, você faz um negócio de Já ou Nunca. O que, que é isso? Hebe Crentes? Me explica isso. Porque a gente vê Já ou Nunca, a gente já pensa em umas coisas assim mais quentes, né? Sim. Já fez isso? Não. Já fez aquilo? Sim, não. E aí você criou uma coisa assim, você joga isso, mas com questões religiosas. Esse, isso, na verdade, alguém já tinha feito. Eu só peguei a música de fundo que alguém já tinha criado e eu fiz um vídeo em cima disso. Então, eu já, eu nunca, coisas que alguns cristãos fazem. Tem aí, vamos ver, vamos assistir, vamos ver. Check do crente. Já orou com mais de uma vez? Eu já. Eu nunca. Mentiu que ia pra vigília? Eu já. Eu nunca. Falou e as achei nos cultos? Eu já. Eu nunca. Comeu pão que sobrou da ceia? Eu já. Eu nunca. Já fez trollagem no retiro? Eu já. Eu nunca. Já foi chamada ao gabinete? Eu já. Eu nunca. Foi pro banco da disciplina? Eu já. Eu nunca. Já beijou filho de pastor? Eu já. Eu nunca. E o músico do louvor? Eu já. Eu nunca. Dormiu fazendo oração? Eu já. Eu nunca. Já viajou na pregação? Eu já. Eu nunca. Parabéns, Sara. Você já dormiu na pregação já, hein, Sara? Eu nunca fiz essas... Gente, eu tô falando, tô desatualizada. Eu nunca fiz TikTok, nunca fiz esses Reels, esses negócios. Nunca fiz nada desses troços. Vou fazer, então, gente. Já é muita coisa pra mim, gente. Ah, não dou... para, Sara, para. Tem que ficar... Você é muito jovem ainda pra ficar desatualizada. Ô, ainda. Jesus, ouve essa voz, Senhor, essa profecia, que eu sou muito jovem, Senhor. Ah, você é muito jovem, para. Receba essa palavra, tô recebendo. Eu só quero ser convidada pro casamento da Sara. Mas que é eu óbvio, acho... querida. Eu mas quero é... ser convidada, ah, meu amor, hein? Você vai estar lá na comissão de frente, lindíssima. E eu quero... Eu quero notícias, tá? Do casamento de vocês, hein? De tá você, bom. Tá mais perto, né? Que ela tá namorando. Assim espera. É, assim espera. Eu também quero. Eu vou seguir as duas, que eu quero ver tudo. Acompanhar tudo, comentar, rir, me alegrar. Que lindas, gente, né? Infelizmente, você acredita que o nosso tempo acabou? Uma delícia estar aqui com vocês, aprender um pouquinho mais, né? Porque eu, realmente, assim, eu acho que essa questão de Deus, assim, a gente tem que botar na televisão, mostrar os valores, que a gente pode ter essa intimidade com Deus, mas uma coisa tranquila, não maçante, né, Sara? Adorei, tava morrendo de saudade de você, de longe. Muito obrigada, obrigada, viu, pelo carinho. Eu que te agradeço, Dani, por toda essa oportunidade. E uma coisa que eu sempre penso, né, no Brasil, tá faltando um programa evangélico, católico, que seja qual igreja for, cristão,
para o público cristão? Quando é que a gente vai ter um programa legal, engraçado, divertido para os cristãos do Brasil? Cadê RedeTV? É, fazer um já ou nunca, né? É ou não é, vamos menina? Ver, vamos ver. Sim, com certeza. Obrigada, obrigada, viu, Esther? Obrigada. Obrigada. Obrigada, Sara, também pelo carinho. Gente, muito obrigada pelo carinho, pela audiência. Lembrando que toda quinta-feira a gente tá aqui na telinha da RedeTV, 10h45 da noite. Beijo no seu coração, uma noite abençoada pra você.